e continua. Vocês dão banho nos seus gatinhos? Vocês sabiam que os especialistas dizem que nós não precisamos de banho? Mas em alguns casos é necessário, como os peixes que são braquicéfalos e não conseguem se lamber e têm a pele muito oleosa. Por isso, para minimizar o estresse do banho, use feromônios, levem especialistas que têm um dia especial para gatinhos. E não esqueça, banho só com o aval do seu veterinário, pois gatinhos podem ter problemas de saúde e o estresse pode levar até a morte, se o gatinho for cardíaco, por exemplo. Os produtos Cafuné são ideais para gatinhos, pois têm baixo nível de enxágue, diferente dos produtos para humanos, além de terem extratos naturais, que não fazem mal à saúde, e livre de parabenos e silicones.